Ninguém me dava oportunidade, eu ia lá, ô gordo, sai daqui, não tem nada pra você, sai, vai, vai. Pô, aí eu fui lá e comprei um horário com a ajuda de comerciantes do bairro que eu morava, o bairro do Gonzaga, onde ficava a Rádio Clube, né, que é uma, era uma rádio tradicional, hoje é do segmento evangélico, mas na época uma rádio AM. Uhum. E aí comprei o horário e fiz um programa infantil, assim que eu comecei, depois pro rádio esportivo aqui em São Paulo, enfim, nas diversas emissoras de rádio que eu passei, emissoras de TV também, mas por muitos anos o rádio esportivo, eu falo que... Quem é do rádio, você também é um comunicador com excelência do rádio, né? A gente tomou sopa de letrinha, né? É, a gente começou lá, né? Eu tomei mais que, né? A pança é maior, né? Comecei em rádio, rapaz. Rádio eu gostou. Sinto, não faço rádio já há alguns anos. Sinto falta, sinto necessidade, que é uma delícia, né? Ah, mas gostoso é. Demais. Você sabe, né? Que eu comecei no rádio, eu já era jornalista quando eu fui pro rádio. Sim, sim. Mas mesmo assim, eu comecei no rádio no final de 67, na Band. Na Bandeirantes. Poxa, tá, é, tá. Na Bandeirantes. E aí, em 68, eu estava com as velas todas soltas, produzindo 3 programas e fazendo 1. Né? Sim, além sim, da sim, produção sim, de 3, produzi Humberto Marçal, Zé Paulo de Andrade, nossa Ronaldo senhora. Batista. Eu produzia 3 programas e ainda fazia 1 à noite. Por falar em rádio, abraçar o Zé Bétio, não é? Um dos grandes comunicadores da história do rádio. Seu Zé que tá muito vivo, mora na Zona Norte de São Paulo, não é? Falo muito vivo, todo mundo fala, ah, morreu, morreu nada. O homem não, tá inteirão. Tá faltando o Zé Bétio no rádio. Cara, tá quem faltando. Não ouviu o Zé Bétio batendo na lata de tinta, jogava no gordo, acorda. Tá faltando vai, aquela né? Simplicidade mudou do muito, Zé Bétio, né? Mudou muito, né? É.